Posso falar? E aí, gente, bem-vinda a mais um balelão. Roubamos o canal mesmo, foda-se. Começamos aqui mais um balelão. É isso. Vamos ficar calados até a hora que elas apresentarem nós. Hoje? Até a hora que nós apresentarmos. O que a gente vai fazer hoje, Carol? Hoje a gente vai aqui jogar um perfil contra esses dois trouxas aqui que a gente vai ganhar. Trouxa seu pai. Trouxa seu pai. Não fala assim do seu dito. Ah, ele fica falando que vê o lobisomem e não sei o que, foi atropelado 6 vezes. Quem nunca viu lobisomem? Isso pra mim é conversa. Eu conheço um cara que viu um lobisomem. Eu nunca vi lobisomem. Seu dito. É o seu dito. Ô, você tá me X-Cruz. É verdade. O Zerão, toda vez que a gente almoçar, ele tem a brisa de nós sentar em X-Cruz, né? Eu sento, mas eu tinha que sentar. Não, não, eu tinha que sentar no seu lugar. É. Pra ser X-Cruz. Não, mas assim também é X-Cruz. Assim também é. Porque tá de frente com ele. É uma categoria. Tem, tipo assim, tem duas categorias. Se a Carol senta do meu lado. Assim é paralelo, gente. Que isso? Que a gente tá falando que é um tipo. Não, de paralelo é se tivesse eu e você do mesmo lado. Seria que tem outro tipo de X-Cruz que é inverte eu e você. Eu sento daí, você senta daqui, entendeu? É, esse é o X-Cruz mais comum. É, isso. E a Tribe, né? E a Tribe. Tô abrindo o vídeo. E a Tribe, Tris? A Tribe é uma empresa... O que é a Tribe, gente? Conta pra mim que eu tô interessado. O que é a Tribe? O que ela faz pra mim de bom? É uma escola, mano, tá ligado? Tô. De programação. Mas só isso? Mais. Caso você não entenda muito de programação, esse tipo de coisa, dessas tecnologias da web... Certo. Você pode entrar na Tribe, que eles oferecem um curso pra você. Um curso muito maneiro, que se inclusive você não tem um emprego, você não precisa se preocupar. Porque certo. A Tribe garante que quando você sair de lá, você vai estar com um emprego. E aí, nesse momento que você estiver com esse emprego, que você vai estar ganhando 3 mil por mês... 3 mil é grana, hein? 3 mil? Você começa a pagar o curso que você fez ali há um tempo atrás. Até parece mesmo. É agiotagem do bem, mano. Não, até parece mesmo. Nem fudendo. É impossível. Muito foda. Não, tem sublinhas. Lógico que tem, né? Não tem. Não tem aqueles textinhos pequenininhos que você precisa de uma lupa pra ler, sabe? Letras miúdas. Os asterísticos. Letras carnudas. Que tem no shampoo? Não tem. É. Da hora. Gostei de ver. Bacana. Da hora, né? Bacana. E se eu quiser entrar no endereço deles de rede, qual que é o endereço que eu digito no meu navegador? Bitribe.com Barra. Balelo? É isso aí mesmo. Porra, ainda bem agora que eu tenho endereço pra ir, tá ligado? Porque você fala, mano, tem uma escola. Daí você fala, ué, gay, mas gay, onde é que é essa? Não, onde que tá que rolando essa agiotagem, né, gente? Pelo amor de Deus. É. E já tem que ser maior de 18 anos, tá? Ah, como é que não tem que ser? Tá maluco? Tá louco. Se você for de menor de 18 anos, pelo amor de Deus, né, tem que esperar um pouquinho aí. Tem tempo ainda, né? Vai fazer um soapro, não sei... Fazer um SOAP, fazer um SENAI. Um conservatório. Não, o SOAP, o SENAI, um cursinho, sabe? Uhum. Cursinho, coisa pouca. Um curso de informática. Cursinho não, de informática. Conservatório. Robótica, né? Hã? Dotnet. Claudineia. Patinet. Ô! Agora a gente vai falar daquela loja lá, sabe, mano? Que tem o Lucas Maconheiro e o Jurandir Cabeça de Cavalo. Não é assim, Cal, não é assim. É assim, ó. Cabeça de Cavalo. Ela falaram um pouco errado. Eu já vi gente fazer melhor. Tá? Faz aí então, mano. Jurandir Cabeça de Cavalo. Cabeça de Cavalo. Cabeça de Cavalo. Cabeça de Cavalo. Eu não, já fiz minha parte. Não, fala aí, vai. Fala cabeça, vai. Cabeça. Tá vendo como vai dar uma cabeça? Vai lá. Cabeça de Cavalo. Que tem umas camisetas maior da hora, cara, mano. São ai, que calor. Nossa, liga o ar, desgraça. Tô com muito calor. Vai se fuder, mano. Vai tomar nos seus cu. Esse camiseta com tecido de maior qualidade. Entendeu? Algodão. Estampas muito Godão. Legais, que inclusive vocês... Não vou falar nada. Em não breve. Nada. Vem aí. Ah, vem aí o cacete. Adiamos essa porra. Não. Falei, tá em pause o projeto das estampas. Não. Porque mas não tem tá outras prioridades. Mas vai vir um dia. Não, mas não tá em... Então não foi deixado de lado, não. Não foi deixado de lado. Então, mas pra compensar, tem coleção minha lá que você pode conferir também. Tem 3 estampas exclusivas. Já tá muito aqui, aproveita, maneiro. Né? Não problema pra gravar o vídeo. Então... É porque o canal é nosso agora, é mano. É lógico, tá bom? Já era, mano. Já era pra vocês. Depois a gente vai fazer uma votação pra quem que eles preferem aqui. Mas daí é clubismo. Mas aí eu vou perder todas as votações que tem e eu tô incluso, eu perco. Quem mais rouba, você geralmente ganha. Eu não roubo? É, eu também acho que... Não, ontem a gente foi jogar um jogo de tabuleiro, o Zerão já tava tentando swapar o bonequinho dele aqui pro lado de cá. É, ele é cheio dessa, mano. Flagrei no ar. Só que agora a gente tá aqui, ó, porque esses dois são dois pilantras, mano. É verdade, a gente vai ver quem ganha. Então hoje, agora eu quero colocar a prova. Nós vai arrebentar vocês na honestidade, tá ligado? Caramba, vamos fazer um pacto de Tordesilhas, que nós não vai roubar, nós vai ganhar, porque nós é zica. Vamos, pacto de Tordesilhas tá feito. Tá bom. Tratado, quer dizer. Tratado de Tordesilhas. Acho que a gente não precisa fazer isso, né? É. Como que vocês querem esse de quem vai começar?
Mas nós vamos começar. Mais novo começa, né? Hã? Mais novo começa. Né? Não, ó, vamos fazer o seguinte. Nós começa. A gente vai estralar os dedos. Quem não estralar primeiro... Eu acabei de estralar todos os meus. É, daí sacanagem, né, mano? É porque eu tive essa ideia agora, porque eu vi você fazendo... Eu perdi, o meu tá muito estralado. Acabei de estralar todos os meus. Mas se você quiser estralar as costas ainda aqui, ó. Vamos pensar em alguma coisa. Estrala o dedo do pé. Como que a gente vai decidir? Vamos fazer o seguinte, ó. A gente vai jogar... Tem duas cartas aqui. A gente vai fazer assim, ó. A que for mais longe, começa. Não, faz um cara coroa com esse aqui. Tá bom. Assumindo coroa, que esse lado é coroa. Esse lado aqui, o aberto é coroa. É. E esse aqui é cara. É, eu quero nós, coroa. Nós é cara. Tá. É, porque a gente somos princesas. Qual que é cara? Né? Joga na mesa assim, ó. Cara. Não. Cara é o vermelhinho. Arte cara é o vermelho. Aqui, ó. Pega ali. Ganhamos! Não. Geralmente cai, tem que flipar. Não cairia a coroa. Não. Aí. Não, roubei. Melhor de três, né? Não. Nós começa, Olha o que você fazer. Ó, a gente tem... Como vai funcionar? A gente tem um palpite cada ou a gente gasta um palpite por nós dois? Não, eu acho que dá pra vocês entrarem em um consenso aí, mano. Com xixa, não sei. Tá. Tá bom, então vai. Não, que é quando no metagame. Se vocês pegarem a informação nossa, é metagame. Ah, na verdade, não tem como pegar a informação do outro, porque só vocês vão ter que acertar. Vai ter que acertar. Vai, caralho! Acabou, vai porra! Acertar, então, gente. Vai, vamos lá. O que, que tem que fazer? Lê a gente vai bagulho. Ler pra eu vocês essa buceta, mano. Eu não sei como é. Não vai ter... Tratado de paz, de se for muito difícil, é, se for. Vai ser qualquer carta, foda-se. Se foda? Não, mas daí é foda, família. Não, vai ser competição. Então demorou então, Tulu. Mas, ó, não, um tratado. É, repetida, a gente contra não. Eles. A gente vai ler repetida pra eles. Repetida não dá. Isso. Repetida não, não, porque daí é foda. Qual dica que vocês querem? Eu não sei o que eu sou, como é que você eu você é um lugar, pô. Ah, tá. Doze. Aqui se usam varas. Quê? Hã? Aqui se usam varas. Aqui se usam varas. Então provavelmente a gente é um lugar que se pesca, tá ligado? Mas é uma lagoa, calangão. Mano, vamos entrar no consenso. Não é uma lagoa, mano. Vamos entrar no consenso. Vai, outra dica, não, mano. Não. Eu não gastei papel. Não, gastou sim. Próximo. Eu quero a dica de número 2. 13. 2. Aqui se pratica um esporte. Ó, aqui se usa vara e pratica um esporte. Pode ser salto com vara, cuzão. Não, cara, mas é um lugar. Então, mas pode ser pista do salto com vara. Não, porque tem água. Não falou que tem água? Pesca. Falou que se usa vara. Não falou que tipo de vara. Por isso que eu falei salto com mas vara. Mas no salto com vara você não pesca. Mas não... Não falou de pescar, cara. A primeira dica aqui falou... Aqui se usam varas e aqui se pratica um esporte. Caramba. É tá vendo? Tá, caramba. Pode ser salto com vara, mas pode ser pescaria também. Pescaria é um esporte. É. Bota o fé. Você quer ir na sua de salto com vara que tá no começo? Mas qual que é o lugar do salto com vara? Deus do céu, mano. vamos falar... Estádio de futebol. Não, que fato! Vai de futebol, vai. Ah, vai se fuder, mano. Vai lá. Você tem que falar pra mim. E se nós falar tal coisa? Ai. Antes de falar essa coisa, entendeu? Próximo. Pede a dica que você quer aí. Três. Dica número 6. 6. 6. Tenho diferentes espécies de animais de respiração branquial. É pescar, é de pescar. Pesque pague. Não, você não tá no pesque pague. Filha da puta. Não, mas tem que ter um fair play. Se é pesqueiro e pesque pague, sacanagem, dá certo? Mano, tem que ter o fair play, tem que não, ter fair play. Se a resposta é pesqueira, ele falou pesca que pague, tem não, que dar tá certo. Não, tá certo, porque tem gente que conhece. Ninguém fala pesca que pague, né? Mas ok. É, pelo amor de Deus, também. Aqui se pratica um esporte. Eu falo pesca que pague, porque eu lá falo... em Belo Horizonte tem pesca que pague. Não, beleza. É pesqueiro, mas eu falo não, pesqueiro. Não, pesca que pague. Eu falo pesqueiro. Mas esse aqui é com certeza é pesqueiro, porque fala que é um lugar onde se praticam esportes. Pesca sempre é esportiva. Não, e qualquer então, é mas tem o fair play, tem que ter o fair play. Não, tá não. Eu conheço o seguinte. Tem pesqueiro que é pesque pague e tem pesqueiro que é esportivo. Pescou, tem que pagar. Entendi. Ué! Esse que é de esporte. É que tem pesqueiro que não pode soltar o peixe de não, volta então, no tanque. Então, o pesca e pague, você tem que pegar, você pesca e paga. O pesqueiro que é de esporte, você solta o peixe. É. Entendeu? Vocês ficam ali. Tá, então vocês vão dar quantos, hein? 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vocês não estão andando 3. 1, 2, 3. Vamos lá, hein? Eu leio a primeira, depois você lê. Tá. Ó, vocês são uma pessoa. Escolhi outra, tá. Ih, ganhamos 20. Andamos 20. Vocês são uma pessoa. Vou escolher a 5. Dica de número 5. Minha atividade pode envolver museus e acervos particulares. Esqueci o nome uma do... dica dessa, gente, pelo amor de Deus.
Cuidado pra não gastar o palpite. Repete de vocês. Minha atividade pode envolver museus e acervos particulares. Olha pra você ver. Aí vocês têm que começar a pensar numa coisa que não acontece no Brasil no dia a dia. É um artista. Que tipo de artista você acha que fala com esses contatos? Eu ia ficar de olho. É tipo aqueles caras que você quer sommelier de arte, mano. Eu acho que pode ser que seja. Eu esqueci o nome dessa profissão, bro. Eu não tenho ideia. Não tenho ideia de qual seja. Traz mais uma dica. Escolhe uma dica, eu sei. Pede mais uma diquinha. Tá bom. Eu quero a dica de número 7. Bota o fichinho que tá achando que eu sou leio. O chofer. Posso trabalhar com pedras, mas não sou pedreiro. Caralho! Não foi boa? Será que é a rapaziada que faz escultura? Será que... Vamos, gente. Vai. Será que não poderia ser, por exemplo, arqueólogo? Vocês estão cochichando por quê? O galera que tá querendo ouvir tá louco querendo saber o debate do Galera Galera quer ouvir mesmo. É porque dá mais uma impressão de estratégia, mano. Pode crer. Tá bom, pede mais uma. Vocês estão bebendo cobre. Pede mais uma. Vou escolher a... Você tá bebendo vitamina C, 12. Né? Você é 12? Perca a sua vez. Tô brincando. Não tem como perder a vez, né? Ah, tem. Vocês pedem outra dica. Tem, sim. 12. Colaboro para manter nossa memória histórica. Pelo amor de Deus, gente. Não acertar agora, vocês são burros. Isso tá pode fácil. Ser alguma coisa científica. Tá fácil. Eu posso chutar uma? Pode. Vou chutar historiador. Pede mais uma diquinha. Tá bom. Pede mais uma diquinha. Quero a dica de número 3. Dica de número 3. Você tem certeza? Tenho. Não quer mudar pra 12? A trabalho já... com o velho e o antigo. E às vezes com o moderno. Filha da puta, velho. Filha da puta não, foi a dica que você pediu. Xingar minha mãe no meio do rolê. Vai lá. É uma dica? Vai fazer o quê? Dica de número 1. Trabalho preservando obras artísticas, edifícios e objetos. Não acertar agora é burro. Isso é uma profissão, mano? Eu sei lá. Eu acho que é uma profissão. Deixa eu ver se eu acertei. O que você acha que é? O Matt sabe, o Matt sabe, gente. O Matt sabe o que é. Mano, se vocês olharam no espelho, mano. Vamos lá, repetindo as dicas, hein? Trabalho preservando obras artísticas, edifícios e objetos. Minha atividade pode envolver museus e acervos particulares. Trabalho com o velho e o antigo. E às vezes com o moderno. Lembrando que vamos jogar 6 rodadas, não é até o final do mapa, não. Essa aqui é a segunda. Mole? Colaboro para manter nossa memória histórica. É um restaurador de peças? Ok, você vai andar aí o número de casas. Ele é um restaurador, não de peças, tá? Mas ele aí é um restaurador. Rolou o fair play mas pra rolou cá, fair play. Rolou o fair play pra cá. Quantos que a gente anda? 12. 12. Não, é... 1, 2, 3, 4, 5, 15. 15. 15 não me dá pra falar legal. 15, vem até aqui. 15. 12, né? Se ele andou Bolsonaro, você anda 15. É, 13, 14, 15. Yes. E aí nós anda. 1, 2, 3, 4, 5. Eita porra. Vamos lá. Leiam para nós. Mano, cuidado pra não gastar palpite cada a qualquer hora. Um no seu cada vai um. Gastar o sorte no revés. Todos. Infinitos. Até acabar as dicas. Vocês são um lugar. Nós somos um lugar. Dica de número 1. Estou a 26 quilômetros de Fortaleza. Fudeu. Eu tô louco. 26 quilômetros, nós sabe o que nós é? O quê? 26 quilômetros de Fortaleza? O quê? Um lugar, mano. Mas é o Beach Park, cuzão. Caralho! Caralho! Vamos! Chupa! Vamos! Olha, eu queria dizer que vocês deviam prestar mais atenção na atitude de vocês, viu? Que vocês só saem perdendo aqui. Mano, 26... Vamos sair perdendo? Vamos andar de 19. Mano, você sabia dois, que o Beach Park tava 26 quilômetros? Eu fui pra Fortaleza, mano. Você fez assim, ó. 26 quilômetros. Eu fui pra Fortaleza, mano. É o Beach Park. Aí você passa na cabeça. Na mente, não, né? Totalmente. Passou na minha cabeça. Ok, caralho. Próximo. Vou mandar. Olha aqui, vou mandar. Mano. Vocês são. 5. 5? Antigamente existiram aqui mais de 5 mil homens. 5 mil homens? Nossa, isso pode ser qualquer lugar. É, então. Pode ser Uberlândia, pode ser o estado do Maracanã. Dica de número 3. Escolha um jogador para avançar 3 casas. Eu quero andar 3 casas. Você não pode. Você não pode. Então, não vou escolher ninguém, foda-se, não? Não, tá falando escolha, era um imperativo. E se eu não quiser escolher? Mas isso é um... Não, mas eu posso me escolher. Você pode escolher ela, vai, vamos fazer esse fair play. Tá bom. Vamos fazer o fair play, só não precisando, ela vai andar mais 20. Vai dar 20, é verdade, vai dar 20. Era de 12. 12? Eu digo pra você que o calango vai ler. Ué? 12? Era eu que lia. Não, era eu mesmo, três dicas. É mesmo. 12.
No inverno, as passagens subterrâneas são a única forma de locomoção. Repete as três pra mim. Claro. Uma não precisa. Três. Escolha o jogador para avançar em três casas. Ele repetiu, é. Cinco. Antigamente, existiram aqui mais de 5 mil homens. E no inverno, as passagens subterrâneas são a única forma de locomoção. Tá. Um. Sou o principal local da Patrulha da Noite. Patrulha da Noite. A Patrulha da Noite. Patrulha que é a Patrulha Canina, mano. Mano, se você, eu saberia. Eu não saberia. Eu saberia. Mano, quem é a Patrulha da Noite? Porra. Os caras têm um nome sinistro. Tá, é porque eu saberia. 10, eu vai. Eu não saberia. 10. Possuo diversas torres de pedras. Isso aí. Não ajudava em nada. Torres de pedras. Outra são dica, muito... 3. Outra dica, pode pedir, pode pedir. Quero 11. 11. Fico muito próximo a uma grande muralha de gelo. Pelo amor de Deus. Porra. Uma grande muralha de gelo. Porra. É, pedra. Ficou fácil agora. Tem cara, se pá, pedir mais eu poderia saber essa pedir aí. Mais se uma, fosse pedir elas mais perguntando uma. Pra dois. Nós. Acho que saber. Dois. Escolha um jogador para voltar a uma casa. Vocês. É lógico. Né? Mas se escolher, mais outra. Qual que você quer? Eu quero 13. 13. Possui um salão de escudos. Um salão de escudos? É. Tá, vamos pensar então. Repete as dicas, por favor. Não, tá. Puta que pariu. Tem torre de pedra, tinha patrulha a patrulha da noite, é passagem subterrânea no inverno. Muralha de gelo. Perto da muralha de gelo. 5 mil homens. Cinco, tem mais 5 mil homens. Você vai querer a dica agora de número? Dica de número? Eu já tinha pedido a 13, não? Já. Já? Não, Possumos... não, já foi. Já foi. É 17. Minhas passagens subterrâneas se chamam Caminhos de Verme. Nossa, mano, vai, mais outro, pede outro. Posso dar uma dica pra elas? Pode. Peça uma dica 4. Tá. Não, eu só vou pedir porque eu já tava indo nela. Você tava pensando nela já, né? Calma. A 4 vai ajudar, a 4 vai ajudar. Você mandou 4 bem. Vai ajudar. Você mandou bem. Você acha que eu confio neles, Tris? Vai lá. Número 4. Escolha um jogador para avançar em 3 casas. Tô zoando, tô zoando. Ó, 4. Faço parte de um seriado. Ah, uma série? Alguma parada? Seriado. Alguma parada tipo Game of Thrones, será? Nossa, mas eu nunca assisti. Eu assisti muito pouco Game of Thrones. Vamos mandar 20. O Flare Pay não tem aqui, não. É. Sei lá, mano, é o castelo lá do Game of Thrones. O castelo de Game of Thrones. Vamos fazer esse fair play? Gente, eu não assisti Game of Thrones, mano. É Castelo Negro do Game of Thrones. Mas você falou o Castelo do Game of Thrones, tá bom, a gente vai passar esse pano. Tá bom, vocês não assistiram a série. Vocês não assistiram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá vendo? Ajudamos vocês. Falando pra pedir. Obrigada. A 4 ainda. Cada um anda 10. Vocês andam 10, nós andamos 10. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quem joga agora, você é quem, Calangão? Eu sou uma pessoa. Uma pessoa. Washington. Não. Dica, eu quero a dica de número 12. 12. Perca a sua vez. Filha da puta. Outra quero dica de número 1. 1. Ganhei o Oscar de melhor ator em 1980. Sabe quem que você é? Pode ser Bradley Cooper, pode ser o... tô brincando. Sabe quem que eu acho que pode ser? Um o Al Pacino, o Robert De Niro. Não, é o Anthony Kipps. Anthony Kipps. Anthony Kipps. Tá, outra dica, vai calando. Dica de número 2. Calma, qual que você vai falar que é? Robert De Niro. Você acertou. Mano, não, o Zero, esse aqui já saiu, ele lembrou da não dica. Saí, já saiu. Não saiu, já saiu. Eu não lembro se tem os anos 80, Al Pacino, vai falar umas paradas assim, não vai? Mas o Al Pacino nem é o Robert De Niro. Ué. Porque você falou assim, não, acho que é aquele cara, Al Pacino, Robert De Niro. Você falou isso. Não, tá bom. Mano, infelizmente, vocês esse têm aqui ter... já saiu. Gente, tem um espíritos esportivos. E quem é balelo de verdade sabe que já saiu essa carta. Eu não lembro do Robert De Niro, eu não lembro do Robert De Niro. 15, 6, 7, 18. Eu não lembro. Você lembra do Robert De Niro? Vocês não, sabem. Eu também não. Quem é de verdade você sabe. Você lembra de ter saído o Robert eu De Niro? Não lembro, não. Mas já saiu. Vocês vão ver se no comentário não vai ter. E foi ele mesmo que acertou esse filho da mãe. Vamos lá. Tudo bem. Vocês não, são um lugar. Mano, vou mandar 20 de mano, novo. Mano, para de fazer essa tortura psicológica, velho. Já sei, toda já vez saiu, que ela começa a balar. Já saiu. Que lugar era? Correio. Nossa, por que vocês vão dar 20 com correio? Vocês acham que a gente é burro? Vamos mandar 20. Vai. Vocês são uma coisa.
Cinco, vai. Cinco. Perca a sua vez. Sou do grupo dos armários e guarda-roupas. Eu sou uma prateleira nessa porra. Filha da puta, porra. Caralho, já saiu, mano. Já saiu. Já saiu o seu cu. Parceiro, já saiu, Banete. Quanto a gente anda? 19. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Não tá gravando? Tá gravando, mas as câmeras foram de beijo. As câmeras morreu? Foi o clima do ambiente, tá? Elas acabaram de morrer. Não, mas é um podcast bem com o princípio de começar com o áudio. É o USB-C que você tira e coloca, né? É. Gente, tamo voltando. Não, mas andamos, não vai cortar já? Não, não vai cortar não. Não. Já andou, já andou, já andei, já andei. Andou? Não, vai falando aí, se foda. É podcast? É, vamos lá, é podcast, é pra ouvir mesmo. Vai lá, vai lá. Vou mandar 20, mano. Vou mandar 20. Não vai, não vai. Não vai, porque o zero é uma dica. Vai ser uma pessoa. Uma pessoa? Dica de número 12, pode mandar pra mim, então. Vamos lá. Porra. Guiei Luke Skywalker no ataque à Estrela da Morte. Você guiou Luke Skywalker no ataque à Estrela da Morte? Isso. Vocês são Yoda? Não. Caralho, é o Darth Vader, não é? Mano, eu já sei quem é, pode ser. Darth Vai, Vader. Pede uma dica aí. Aquele cara com o Mauro. Relaxa, pede dica uma dica aí. Dica de número 13. Perca a sua vez. 13? Próxima. Dica de 14. Fui treinado por Qui-Gon Jinn. Vocês são o Anakin. Não. Calango, na próxima eu vou falar, filha da puta. Posso eu não ganhar? Sei nem o que eu tô falando, não sei nem o que eu tô falando. Dica de número 2. 2. Antes de envelhecer, meu cabelo era ruivo. Mano, você é o... Eu sei! Eu sei! Então fala. Han Solo. Não. Você fala Darth Vader, que é o mais fácil. Não, o Estrela da Morte é do Darth Vader, filha da puta. Ah. Esse cara é do bem, ele é... Mano, aquele cara do filme lá do Scott Pilgrim, não, é o Luke que tava com o Mauro aquele dia. Ele já falou. Que número vocês querem? 20. Tá. Vai, calma. Também me chamam de Ben. Ben? 10, né? Mano, é um personagem do Star Wars, que é do Ben, tá ligado? Guiou o Luke Skywalker. Mano, eu não vou saber, velho. Mano, eu sei quem é aquele que tem umas orelhas pro alto, mano. Que é um não ET. Não é o Yoda, mano. Já não, falei. Esse não é o Yoda, velho. Não sei de é sim, cara. Cara, não é Star Wars. Ele tem um olho não pra é fora Wars. Com umas anteninhas, assim. Ele é tipo... Ah, mas eu achei que ele tava falando dele. Não é esse. Mas escolhe uma dica aí, mano. Confundindo. Fala. Vai. Calma, 20 já foi? Já foi, não foi? 20. Também me chamam de Ben. 19. Tá, calma. Vamos chutar. A gente tem um palpite. É... Vocês são o... Eu já falei Han Solo. Já. Anakin já foi. Já também. Foi Anakin, Yoda já foi Yoda. Já foi. É ruivo? Era. Era ruivo. Quando ele era mais jovem, então ele é velho. Hagrid não tem como ser. Não tem, é de outra fita. É, mano, vai. Dica de número. Pede aí C. Número 16. Que legal. Tive um aprendiz, mais tarde seu filho se tornou meu aprendiz. Tive um aprendiz, vírgula. Mano, você não tá fragando quem que eu tô falando ainda, mano. Você não tá fragando. É um ET, tem os olhos esbugalhados. Não, assim. Tá, tem esse mano, mas tem mais outro mano também não que você é não ET, tá fragando. O cara mano. Era ruivo, é um ser humano, porra. O mano do mal, você não tá lembrando Kylo dele, Rain, mano. Kylo Ren, não é o Kylo Ren. Kylo Ren. Dá. Eu falei que não era! É o cara do bem! O Kylo Ren não vai atacar a Estrela da Morte. Cara. Ah, o Kylo Ren é do mal? É. Tá. Bom, próximo. Não pode ser a nave espacial? É uma coisa? É. Uma pessoa. Tá. Dica de número 3. Eu luto nos meus filmes. Você é o Obi-Wan. Você acertou. Demorou pra cacete pra aceitar. Lembrei caramba, o nome dele puta. Agora, mano. Lembrei o nome dele agora. Mas é o branco ou o preto, calando? Mas é o branco. Anda pra nós aí um 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você anda 12. 12. 1, 2, 3, 4. Tá tirando de trouxa. 4, pra frente. 5, 6, 7, 8. Pera aí. 1, 2, 3, 4. Aí agora eu começo do 1, 2, 3 de novo, porque eu tava voltando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Até onde? 9, 10, 11, 12. Acho que é aqui. Agora vocês que lêem. E a gente okay. anda quanto? Já andamos. 8. Já andou? Ó, a gente tá dando sorte nas cartas até. É que prateleira foi fácil, não, mas essa aqui, não. Essa aqui a gente ganha. Não ganha. Anda 20. Porra, não ganha. Tá. Lugar. Acaba de acertar. 5. Atriz. Não, é fácil. 5. É fácil. Tenho mais de 446 quilômetros de comprimento. Aí você vê? Ah, caraca. É facinho, hein, mano? E a dica de número 3? Dica de número 3. Faço parte de um parque nacional que leva meu nome. Parque nacional que leva meu nome. Parque nacional? É. Yellowstone. Você me deu uma ideia. Será que pode ser? Atenta. Vai lá. Aquele Monte Rushmore. Caralho, nem fudendo. Não, pede outra dica. Nossa, não tem ideia do que você acabou de falar. Um.
É, som desfiladeiro Ingrid esculpido. Sai fora! Som desfiladeiro Ingrid esculpido pelo Rio Colorado. Tá. Tudo bem, eu quero. 14. Vai, Tris. Você quer 14? Tem certeza? Tem. Recebo cerca de 5 milhões de turistas ao ano. Puta tá. Que pariu. Porra, gente. Não? Porra. 5 milhões de turistas ao ano, velho. 5 milhões. 11. 11. Acho que perdeu a vez, né? Escolha um jogador. Tô brincando. Sou um dos primeiros parques nacionais dos Estados Unidos. Porra. Tá, porra, não, porra, né? Vocês estão dando mole. 10. Dando mais mole. Interessante. E o JFK? Escolha um jogador para avançar 3 casas. Pode andar os 6, vai. Eu sei se estão precisando, né? Próxima dica, por favor. Eu quero um 9. O primeiro europeu que me visitou foi Garcia Lopes de Cardenas. Esse cara aí mesmo, mano. Tô ligado. Quem pede quer? Mais uma aí. Para cara mais. Veio de Cardenas, mano. 4. Theodore Roosevelt foi um grande defensor de minha preservação. Porra, gente. Teodoro. Mano, o Teodoro. Roosevelt. Tá lá na sim. Pedra, tá ligado? Com a mortão. Carinha dele. Sim, eu só não sei que praça é essa, mano. Mortaço. Sinceramente. Pede mais uma aí. Quero 13. Em 1919, me tornei oficialmente um parque nacional, Tris. A gente vai estar tá muito nesse parque nacional, né, mano? Vocês não quer chutar? Eu não faço ideia, eu só conheço então o nome. Então só conheço Rushmore. Então pede, então pede. É ela conhece o qual eu não conheço. Aí, ó. Ah. Não. Tá bom, mas tentou? Tentou. Dois. Fico no estado do Arizona, nos Estados Unidos. Nossa, você acha que eu sei alguma coisa sobre o Arizona? Nossa senhora. 6. Vou mandar 20, falei pra você. Estudos sugerem que surgi graças ao Rio Colorado há cerca de 5 ou 6 milhas de ano. Eu sou colorado. Eu sou colorado, mano. A Praça Colorado. É mais uma aí, pede mais 8. Uma. 8. Os índios me consideravam um local sagrado e faziam peregrinações. Mano, não tenho ideia de conversa já isso. Quer ler todas as dicas? Os mano, já anda 20, foda-se, não, mano. Não, gente. 7. Deve ter alguma que vai ajudar. Okay, 7. Ah, essa aqui, pelo amor de Deus. Em 99, o corredor de trilhas Carlos Esposito tornou-se o primeiro brasileiro a cruzar essa região. Ah. Carlos Esposito. O Carlinho. Giancarlo Esposito. Uhum. Brasileiro. O Giancarlo Esposito. Qual que é a dica 17? Volte uma casa. Pra deixar de ser trouxa, né? Mais uma. 12. Demorou pra pedir a 12, é a melhor. Sou considerado uma das 7 maravilhas naturais do mundo. Ah, mano. Daí ficou, ajudou bastante. Só que eu tô falando, véi. Você tinha que ter pedido a 12 de primeiro. Por que você acha que eu faço? Repete algumas das dicas, as mais importantes? Claro. Sou um desfiladeiro Ingrid esculpido no Rio Colorado. Fico no estado do Arizona, nos Estados Unidos. Faço parte de um parque nacional que leva meu nome. Theodore Roosevelt. Foi um grande defensor de minha preservação. Tenho mais de 446 quilômetros de comprimento. Estudos sugerem que surgi graças ao Rio Colorado há cerca de 5 ou 6 milhões de anos. Em 1999, do corredor de trilhas, Carlos Esposito tornou-se o primeiro brasileiro a cruzar essa região correndo. Os índios me localizavam um local sagrado e faziam peregrinações. Sou um dos primeiros parques nacionais dos Estados Unidos. Sou considerado uma das 7 maravilhas naturais do mundo. Você sabe que lugar é? Vai, pede mais um dica aí. Gente, vocês querem que nós andem 20, nós fale? Vai pra próxima? Não, vai 19. Então vai. Tá quase lá, mano. 19. Opa. Puta, pra saber onde tava. Tava aqui, meu. Tava aí mesmo. Tava aqui. Vai lá. 19? Perca a sua vez. Ok, então vamos a 20. 20. Cenas importantes do filme Thelma e Louise foram gravadas aqui. Nunca assisti esse filme. Thelma e Louise, nunca vi esse filme. Já viram? Não. 15. 15. Sou ainda uma área muito habitada por nativos norte-americanos. Pode pedir outra. 18. Sou um lindo cartão postal. 16. Tenho uma ponte de vidro. Eu não sei qual é. Grand Canyon, gente. Tá. Grand Canyon. Mano, nem passou na minha cabeça. Nossa, Grand Canyon. Não era tão difícil. Não era difícil, mas as dicas são difíceis. As dicas estavam difíceis. É, as dicas foi meio... O Grand Canyon podia ter umas dicas muito melhores. É, na hora que falou desfiladeiro, eu já fiquei... Podia ter falado do filme lá do Parte de Viagem. Ele é um desfiladeiro Ingrid esculpido pelo Rio Colorado. Já ia ficar desfiladeiro. 446 quilômetros de extensão. Sei lá, eu ia pensar em alguma coisa assim. Mas tava difícil mesmo. Tava difícil. É, desfiladeiro dava uma ajuda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos ganhar. Inclusive, essa aqui agora é a última carta. Né? É, que a Cal tá lendo. É a última carta. Só pra anunciar a vitória do Zerão com o Carandão. Gente, é o quê? Eu sou uma coisa, mano. Uma coisa. Uma coisa. Jorge Benjor, né? Pede a dica. Dica do número 12. Começou bem. Vamos lá. Somos milhares para garantir o fornecimento de internet.
Ó, a gente pode falar que é um... Uma coisa, Smith, somos, né? Milhares. Pode falar que é, tipo, a Vivo, operadora, talvez? Somos milhares. Provedor. Para oferecer serviço de internet? Provedor garantir de internet? Garantir o fornecimento de internet. Provedor de internet? Vamos. Provedor de internet. Não. Dica de número 2. Escolha um jogador para avançar duas casas. Eu escolho o Zerão. Não, eu escolho vocês. Vamos lá. Valeu, Zero. Valeu. Vamos lá, próxima. 4. Serve pra conectar diversos computadores entre si. Você é a rede? Calma, qual que é a primeira dica? Ah, eu gastei. Somos milhares pra garantir o fornecimento de internet. Você falou que é rede? Falei rede. Não é rede. Dica de número 9. Se eu me infectar, contagio os que estão ligados a mim. Eu sou uma coisa? É alguma coisa tecnológica. Pode ser um computador, caralho. Então, mas se um computador se infectar, ele não se infecta os outros. Ele não infecta os outros, tá ligado? Será que sou um malware? Não, se eu me infectar, eu infecto os outros. Malware é o bagulho que infecta. É o vírus. Eu sou... uma... Caralho, agora ficou mais difícil. Vocês são a própria internet. Não. Dica número 20. Possua excelente memória. Tem uma boa memória. Exclamação. Ponto exclamação. Deve ser um trocadilho sobre ter uma memória. Suspeito que mano, seja. Mano, eu sou o modem. Não. Mano, será que não é tipo só computador? Imagina. Dica de número... Esperando alguma reação. Dica de número 19. Foi com a sua vez, hein, mano. Filha da puta, 15. Se te faltar energia, eu necessito de um no break. Ah, mano, não. É um computador, gente. Não. Sem, não vai ter fair play? Não é um computador, mano. Não é um computador. Dica de número 10. Poucos têm acesso à autorização pra me tocar. Porra, eu sei o que é. Você é o servidor. Acertou. Aê! Mandou bem! Andamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ganhamos! Ganhamos! 28! Vambora, caralho! Chupa! É campeão! É campeão! Tutu! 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 Chupa! Queria dizer aqui, que eu tenho certeza que no coração de todo mundo a gente é campeão. Foda-se você. Os caras roubou, né? Os caras roubou, né? É foda, mano. Os caras tava roubando o jogo inteiro. Mano, eu posso ser sincero? Beach Park já tinha caído e Robert De Niro também. Não falei? É foda, né? Mano, mas ó, quando fez Beach Park pela primeira vez, eu fui tão foda quanto agora. Porque falaram a mesma pergunta e eu falei Beach Park, então eu não perdi o mérito. Tudo bem. Acredito. Mas, ó, Robert gente, De Niro não lembrava. Apesar dos xingamentos, das brigas, é uma competição super saudável. Não é, não. Eu nem sou competitivo, foi justo. Nem sou que só que, rola... mano, essas cartas são muito aleatórias. Tem umas que são super fáceis, umas que são super difíceis. O que rola aqui é... Desculpe. A gente é vencedora. Fala aí quem vocês preferem, se a gente ou se eles. Então vai, é quem ganhar não vai perder, e quem perder vai ter que ganhar. Você tá falando pro fã service, entendeu? Como é que a Dilma fala? Tem que ter mais líquido. É que quem perder vai ganhar também, quem ganhou é que vai perder também, e todo mundo no final perde. Ninguém perde, o que todo mundo tem, que a gente faz aqui é um aprendizado. Vamos finalizar então? Tamo junto. É nóis, hein, gente. Tchau. Tchau, falou.